uma paróquia localizada entre casas populares, grandes campanários, um acampamento cigano e uma área verde. São Cirilo Alexandrino está bem na periferia de Roma, região onde vivem cerca de 12 mil pessoas, onde muitas famílias não conseguem chegar ao fim do mês com o salário que recebem, e muitas precisam pagar aluguel de suas casas. Aqui, nesta igreja, inaugurada há apenas um ano, não existe peso do cansaço, mas a alegria de serem cristãos. O primeiro a sorrir é Padre Marco Ridolfo, de 39 anos, há 4 meses, pároco de São Cirilo Alexandrino, chamado a uma tarefa importante: acolher Papa Francisco no primeiro domingo do Advento. É stato per noi un segno della... Para nós foi um sinal, gosto de definir como um carinho de Deus, que o próprio Deus quis conceder à sua paróquia para dizer a todos: despertem, eu estou aqui, acompanho vocês e os amo. Foi um dom gratuito, um presente inesperado, que dará novo combustível ao nosso percurso. Padre Marco acrescenta que foi uma partilha de coração no caminho da vida para encontrar Jesus. Um percurso marcado nesta paróquia pelo oratório e catequeses para adultos e crianças. A estes últimos se dedica o barista Federico Galli, de 26 anos. Há várias dificuldades. As crianças neste quarteirão vivem em famílias que buscam dar a elas o melhor. Nós, do catecismo, buscamos ensiná-las coisas saudáveis e verdadeiras. Com dificuldade conseguimos. É bonito ver a vivacidade delas, muitas, por sinal, a alegria delas de virem ao catecismo. Essas coisas nos dão muita alegria. Dificuldade que também sente a estudante Ariana Picharelli, de 22 anos. Dificuldades especialmente em encontrar as periferias existenciais. A realidade é muito mista. Temos a presença de ciganos, dos imigrantes, e por isso pode ser mais difícil levar a mensagem de esperança, principalmente a quem não tem nada. Mas a simplicidade do Papa Francisco, nesse sentido, nos dá muita coragem, porque nos apresenta uma maneira de se aproximar de quem não crê, com quem teve realidades duras e por isso quer evitar este confronto com a fé. A sua simplicidade nos faz superar, por isso sentimos que tudo é possível. Esperança, caminho e escuta, os pilares do magistério do Papa Francisco, que em Tor Sapienza se vivem todos os dias. Insieme alla disperazione. Junto do desespero, que com certeza faz muito barulho, que vira notícia, e é justo que nós a ouçamos, há também quem consegue viver e transformar as dificuldades da vida. Não se deixa entregar. Por isso, ao final, sim, há problemas. Mas existe também um grande coração, um coração que soube resistir, que não se rende aos problemas.